Ao vivo, rapaziada. Será que nós tá ao vivo, mano? Nós tá ao vivo, mano? Nós tá ao vivo? Minha cara ainda é pra vocês, mano. Mequizada. Mequizada. Pronto, deixa eu explodir ligar aqui, mano. Mequizada. Pronto, deixa eu explodir ligar aqui. Pronto, deixa eu ligar aqui. Já foi, mano. Deixa eu divulgar aqui, mano. Deixa eu divulgar aqui. Tamo junto é nóis, rapaziada. Que ainda sabe chavinha, mano. Tamo junto é nóis, rapaziada. Eu prometi pra vocês que eu ia trazer o webcam, mano. Quando eu falo que eu vou trazer, tem que trazer, né, mano? Porra, né, não é? Pera aí, deixa eu só divulgar aqui, mano. Mas tá em leve, mas não Peraí, deixa é. eu só divulgar aqui, mano. Nunca falei. Deixa eu divulgar aqui, rapaziada. Pera aí, então. Deixa eu ver. Cadê, mano? Esse cara fica me zoando, vocês não viram, mano. Tira o boné. Linda. Não, tira o boné nada, meu querido. Pô, tira boné. Bom, eu ia fazer minha live. Tamo junto, mano. Deixa eu só aqui. Live on. Deixa eu ver só se. Tá bom o microfone, mano? O mais brabo. Tamo junto, mano. Ó. Aí, daqui a pouco vai começar. Só logar aqui, mano. Só logar os cliques aqui. Mostra o histórico. Sai fora! Olha lá os caras, mostra o histórico. Tá maluco, mano? Deixa eu só ver se o áudio tá bom aqui. Ah, tá ótimo. Tá bom sim, beleza. Deixa eu só. Pronto, deixa eu só organizar aqui. Bota meu máscara aqui, rapaziada. Pra você não ver meu rosto, não, rapaziada. Que isso? Eu vou ficar desacostumado um pouco tempo, né? Mas. É, não, o que se. Tá vendo meu quarto aí, rapaziada? Tá vendo? Tem nada, tem nada. Tô pelo meu quarto. Webcam, claro, meu querido. Evoluiu, mano. Tem que evoluir, né? É claro, tamo junto é nóis, mano. Comprei hoje, mano. Fiquei com medo da qualidade, mas. Qualidade eu vou mudar. Bota em, tá em cima já, mano. Eu posso aumentar ela. Bota em cima, já tem sim. Tem sim, tem sim. Depois eu mostro pra vocês onde ela tá. Beleza. Só logar aqui, mano. Deixa eu ver aqui, mano, o bagulho. Como. Tá bom assim, mano. Minha cara é muito linda, irmão. Não dá. Mec, rapaziada. Deixa eu só botar aqui. Posiciona meu celular aqui. Bonito que eu dei pra olhar. Aqui. É isso, vamos dar ali, rapaziada. Cadê Peu? Na direita. Ah, tá. Tá na esquerda, né, mano? Calma aí. Botei em cima. Deixa eu ligar pra explicar. Calma aí, ó. Vamos pôr na tela, na direita. Ela tá na esquerda. Calma aí, esse aqui que eu botei o webcam pra cá. Aqui. Você quer que eu fique aqui, mano? Eu sou acostumado a botar ela aqui, mano. Tá ligado? Eu gosto aqui. É caralho. Só logar aqui, mano. Eita, quanto. Só se eu posso aumentar ela. Calma. Calma aí, que eu não posso entender agora, não. Ítalo, roteirista. Por que tá assim, mano? Andares. Qual é o nome de Ítalo tá assim? Andares. Deixa eu só tirar aqui pra não bocar, mano.
Por que tá assim, mano? Deixa eu tirar o som aqui. Deixa eu só tirar aqui. Aí, pronto, Mac. Ih, tamo bravo. Tamo junto, mano. Só avisando pra geral, mano. Vou ficar um, beleza. Deixa eu logar aqui. Mais bravo. Deixa eu só tirar aqui. É isso, rapaziada. Essa live, assim, tá ligado? Eu criei. Eu abri ela só pra vocês verem minha cara linda, maravilhosa. Porque eu sei que vocês estavam ansiosos do país. Eu sei, você. Você é mesmo. Tava ansioso pra ver minha cara. Pra gente zoar, fazer uma zoação mais legal com vocês na minha cara. Entrar junto com vocês é bem mais legal assim, né, mano? Vamos dizer que é bem mais legal assim. Aí depois eu vou configurar legal. Eu acabei de instalar ela, mano. A IP ouviu falar comigo, aí você vai abrir live. Geral falando, não vai abrir live não. Ah, vou abrir, né, mano? Todo mundo me pedindo pra abrir live. Vou abrir, e se Deus quiser. Beleza? Eu saí hoje e comprei ela hoje, mano. Fiquei com receio de ela não ser boa, mas é isso, né, mano? O jogador com Pio, mano. Um pouco, ele tava me chamando pra jogador. Cadê Pio? Cadê Pio, irmão? Poxa, peraí, Mister. Peraí, Mister. Tu tá triste aqui agora. É o que, rapaz? Ai, não, já morreu. Não, não vou ficar a live inteira jogando com o Pio, não. Eu vou jogar metade, que eu tô rumo ao mestre com o Pio. Deixa eu só abrir o... Peraí. Abrir o YouTube. Isso aí tá maluco, hein? Peraí que eu vou olhar. Pera aí. Deixa eu tirar o fone aqui, né? Porra, sai. Entendi o que Italo quis dizer. Calma aí, rapaziada, que eu vou explicar. Agora eu vou fazer uma votação, deixa eu só abrir o chat aqui. Como vocês preferem, ó, vocês preferem... Calma aí, deixa eu só abrir aqui o YouTube. Que eu fico acompanhando o chat pelo aqui, mano, ó. Eu fico acompanhando o chat pelo aqui, ó, tá vendo? Deixa eu ver se vocês estão vendo ou não estão vendo. Eu acompanho o chat pelo aqui, ó. Tá ligado? Pelo meu celular, mano. Salve, Pio. Tamo junto. Oi, aí, Pio. Opa. Viu minha cara, Pio? Gostou da minha cara, Felipe? Pio? Oi. Fala aí, Italo, aí que ele não troca. Opa, aí. Ó, oh, rapaziada, ó. Quero perguntar pra vocês como vocês preferem. Se a webcam aqui onde tá agora. Olha aí. Observa bem onde é que tá agora. Tá vindo aqui? Também aqui no canto. Ou vocês preferem aqui em cima da arma? Digitei no chat, mano. Você prefere como? Gravando, né, seu burro? Quê? Gravando. Gravando o quê, pois? Entendi. Você não tá perguntando o que eles preferem, a webcam? Em cima ou embaixo? Então, gravando. Embaixo, né? Lá aí, em cima é melhor. Em cima? Ó, em cima. Eu nem tô vendo. Como tava, em cima, mas, em cima. Mas um pouquinho embaixo é melhor. Sabe o que você podia fazer? Gravar o teclado, filhote, barril. Eu consigo gravar o teclado. Vocês querem meu teclado, rapaziada? Meu teclado aqui, ó. Ó, meu teclado aqui, ó, mano. Meu teclado. Grava sua mão pra ver se você não usa a rede edit. Aqui, rapaziada. Fazer que você sobe o mouse meio. Uma mouse aqui, ó. O que sim. Mais brabo do Brasil. Deixa eu ver. Calma aí, ó. Uma pessoa falou Pio e mais uma pessoa falou em sim, embaixo. Tubarão e Ítalo falou em cima. Ó, oh, mano, eu consigo também botar o um máximo. Calma aí, cara. Sai fora, mano.
Tá ligado? Eu Felipe, tá consigo achando aumentar. Calma aí. parecido, velho. Calma aí, mano. Calma aí. Pô, velho, fui pegar. Eu Calma aí, peguei ó. de uma 4. Desci. Sou muito vacilão, velho. Deixa eu ver embaixo. Tô meio que protestando, mano. Peraí. Assim não, peraí. Calma aí. Peraí, mano. Deixa eu só afastar um pouco mais pra trás. Pra ver se fica melhor. Não sei, mano. Deixa eu ver em cima. Deixa eu ver em cima. Em cima na esquerda. Deixa eu ver em cima na esquerda. Eu não sei, mano. Não sei, cara. Tô confuso agora. Ô, Pio. Posso sair do grupo? Não entendi nada. Peraí. Ô, mano, calma aí, deixa eu ver aqui. Ah, mano, não sei. Não sei onde é que eu fico, mano. Aqui é onde todo mundo coloca, velho. Pô, mano, não sei, mano. Ou então eu posso aumentar o webcam aqui. Não, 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 não,
Rapaziada, oi, Ítalo. Muito obrigado, Kamã. Muito obrigado, geral, que flodou. Mas hoje eu vou ficar pelo aqui, mano. Tô testando sua live, tá ligado? Tô só testando o webcam. A mente vai vir sem disparar, tá ligado? Vou fazer assim. Eu vou testar duas lives com. Ó, uma com o webcam aqui, uma com o webcam aqui em cima e outra aqui, beleza? Pode ser? Para ficar com esse estresse. E live. Já tem 15 minutos de live e só foi sobre isso, mano, tá ligado? Vou ficar chatão. Vamos dar. Então. Ó a cadeira Qual do foi o filme? menino. Bom, vou jogar. Não. Embaixo mesmo, não preciso escolher. Beleza, então, vamos jogar, rapaziada. Mais gemada, tem pouco ouro. Tá. Chora mais, pivá. Mano, essa zoada é muito chata. Deixa eu ver aqui, mano. Só tirar o chat sozinho em bagulho aqui. Aí, pronto, deixa eu ver. A boca me vai. Pô, mano, parou o chat. Oi, então, mano, como você falou antes que eu tinha escutado, não atrapalha muito a jogabilidade, não, sabe por quê, mano? Porque eu não sou mobile, tá ligado? Eu não tenho muito de clicar aqui na esquerda. Entendeu? Aí a gente vai vendo, mano. A gente vai se adaptando, beleza? E aí, a gente vai se adaptando. Isso, mano. Deixa eu só. Tá muito aqui. Isso. Joga camperando, né, Pio? Joga naquela camperação de todo dia, né, Pio? Por que Xavier te pediu pra você tirar o chapéu, você não tirou? Xiii, pra que eu vou tirar chapéu? Eu sou brincado. Tá estranho, né? Tá achando que eu sou o quê, Pio? Não, eu só tô falando, tá estranho. Você acha que eu sou careca? Não, tô vendo o cabelo daqui. Então pronto, Lockpit. Mas eu quero o cabelo, vai. Você quer ver? Trapeó, ele queria ver meu cabelo. Não, não vê não, ó. Não, você não se explicou direito. Cabeça de cima aqui tem o olho, a boca, Ah, o nariz. entendi. Acabei de entender, mano. Tô sabendo esse negócio aí, mano. Tá ouvindo a live daí? Tô. Não, quer dizer, Também. mais ou menos. Sei, meu, esse pio tá cortando o cu do Elan, hein, Trapinha? Tá cortando o cu do Elan, esse pio aí. Será que ele é? É, né? Oxe, não fiz nada. Tô telador safado. Seu telador. Telador safado! Calma aí, mano. Só, calma aí que eu vou botar aqui. Ruim. Big Big Bang, Big Big Bang. O P Felipe vai ganhar 10 salas e não vai trocar. Xixi, Felipe, bota 10 sem diminuir minha conta pra troca de tag, por favor. Deixa eu ganhar dinheiro no YouTube, que eu te dou até 1.000. É, Felipe, dá um diamante aí pra gente trocar de nome. Sabe o que vocês fazem? Divulga meu canal muito. Que se é o primeiro recebimento meu do YouTube, eu dou pra vocês tudo. Shhh, quero papas. Mentira, tu deu tudo? Não, calma aí. Calma aí. Pra começar a ganhar dinheiro do YouTube, tem que ter quantos inscritos? Pô, mano, esqueci agora. Acho que. Quanto, rapaziada, vocês querem. Eita, pô. Vocês que Eita, entendem, aqui. quanto é que precisa pra ganhar dinheiro no YouTube? No YouTube. Italo, Quanto sabe que que eu tô precisa? ligado aqui, falei que É, então deve saber. Esse, aí, peraí. Esse bicho deve ficar todo dia no. fica todo dia no. Opa. Opa! Que sim. Italo, 20 mil, 20 mil. Mas eu acho que. 20 mil. Não, 20 mil não, ele falou 200 mil. Tá 20 desgrama. mil faz o plano explicar, 20 mil né, 200 mil. É 200 mil. Mas eu acho que 200 mil é da Garena, mano. Na Garena,
Passei. Eita, certo, tá caindo toda hora no celular, mano. Passei E na parceiro da Garena? Garena. Também. Acho que tá parceiro da Garena. É 200 mil, 250 mil. Mas pro YouTube, mano, eu acho que menos. Não sei. Ítalo, então deve ser daqueles caras que chegam no Tá YouTube. lagado. Ah, Ítalo. sou. Oxi, sou. Tô lagado. Peraí, tô lagado. Ítalo, eu acho que Ítalo. Chega no YouTube e pensa assim, como beijar, mano. É. Então deve ser desses caras, velho. Será, velho? Será que Ítalo é desses caras? YouTube, como beija. Agora, mano, eu queria ter que chegar aqui, mas eu como pequeno. Oxi, com certeza, mano. Ó, rapaziada, ó, deixa o like. Peraí que eu vou zoar agora. Vou zoar aqui, rapaziada. Eu vou zoar. Calma aí, que eu vou zoar agora. Fala aí, tava 30, menos 34 segundos. Não, mas aí tá errado, porque é o meu não. Eu vou zoar agora, Não, rapaziada. o meu só tá diminuindo, aumentando toda hora essa merda, tá bugado. Pronto, aqui, Meu. ó. Aqui, em cima. Deixa o Vamos lá. like, eita. Que sim, mano. Deixa, rapaziada. Bota aquele negócio embaixo, seu nome, seu Instagram, assim. 15 não, sempre é 15, sempre é 15, sempre é 15. 20, 20, 20, 20. Tem que divulgar, mano. Oi. Bota aquele negócio aí embaixo. Bota sua ebitã e bota aquele negócio Eu lá tô escrito ligado, seu mano. Você nome. sabe fazer, Pedro? Oi? Sabe fazer? Não. Olha a parede visível aqui, ó. Ah, não, eu que tava bugado. É a parede visível mesmo. Aqui que tem que eu tô ligado. Calma aí que eu vou tirar, rapaz. Vai ficar muito escroto isso, meu Deus, cara. Meu Deus, mano. Pô, velho, eu buguei o meu YouTube. Você mudou seu YouTube? Ah, não, agora tá. Ué, Cuidado com os caras aí, meu. 20 likes que eu tenho dos kills. Ó. Eu não tenho sala. Mas eu tiro sala da onde tiver, se bater 20 likes. da onde te. Oxi. Da onde eu achar, Vai mano? tirar o rabo? Rapaz, a Popeu aqui onde esse peu, hein? Esse peu tá meio tiradinho, né, esse peu? Vai tirar a sala da onde? Eu boto diamante. Desculpa. Ó, 20, 25 likes. Ó, 25, calma, não. 20 likes tá bom. É a Tipo, primeira meta. X1 mal com sala normal. Aí tá todo mundo rindo. Se der, né? A gente vê, bota no grupo pra ver se vai dar mais de 10 pessoas. Os caras, tudo que é contar fake, mano. Oh, não, não, calma aí. Ninguém Nas fala. últimas lives que eu fiz, Ninguém deu fala, ninguém uma deu fala. 22 likes. E na passada, deu, sabe quantos? Deu 15 e 22. Então tá bagulho. O negócio tem que fazer certo. 20, 20, 20, 23. 23 tá bom. 23 likes. É isso. É isso. Não, não. Tem que ser pelo certo. Ninguém fala nada no grupo. E aí, Henrique, tamo junto. Esse dois. Ô, Pio. Quer pegar mais que hoje? Tem bait aqui, ó. Tem bait. Calma aí. Deixa eu só. Deixa minha carteira, mano. Ninguém fala nada no grupo. Aí, quando fala que vai criar sala, Não, aí todo todo mundo mundo fala. vem pra live, ué, deixa o like, cria 300 milhões de contas, é isso. Com Só quem certeza. tá ligado, tá ligado, né? Quem tá ligado, é isso. Quem tá ligado. Quem tá Aí a ligado, tá ligado. chave manda o link no grupo. Não, aí os caras vão começar a criar conta fake, vai criar Ah, não. tudo. Tem Serve? like que não cria. Abaixo. É, já 23, eu viu. quero nem saber. Se bater 20, eu nem crio. É 23, mano. É 23. 23. 23. 23, Tivete. Não vai nem adiantar. 23. Bater a meta, mano. Tem que bater a meta. Não. Ó, já botaram aqui, já passaram pelo aqui, ó. Cuidado que a gente caiu, pô.
Eu jogo de duas barras, tio? Jogue. Eu vou treinar de duas barras. Bora, sim. Treinar na ranqueada, beleza. Depois... Beleza, coisa boa. Mas tem que ser na ranqueada mesmo. Porque não tem outro modo de você treinar. Tipo, pra você jogar outra coisa. Seja bem-vindo. Treinamento não dá nem pra treinar, que o doente fica pegando blá blá. Verdade, mano. Poxa, eu vim ser com esse Rick, mano. Se a gente já jogou bola da gente também. É. Simpio, você quer perguntar pra. Fiz a pergunta pra você. Fiz a pergunta pra você. Você quer ou não? Pegar mestre. Rapaz, eu quero. Você quer mesmo? Quer. Por que você fez jogo com os caras, velho? Opa, aí você já tava de mal. Pode você pegar o mestre hoje? Não, pô. É porque, tipo, por exemplo. Aí foi treinar, né? Caiu em sentosa, só que eu caí sem parar, separado, e eu não percebi. Depois eu fui perceber, você tem capa? Tem. Tô de duas armas de SMG. Quando eu tava no caminho dos deita, vou fazer o quê? Vou ir pra lá? Eu não, vou correr. Fui, aí, peguei mais elétrico, dois squads lá, vazei. O cara começou a me rajar. Eu corri, só que eu fui burro. E me entreguei pro cara, ele foi lá e me matou, decidi matar. Tu é burro, velho. Burro. Ô, Chevy, mano, eu só não te chamei, mano. A gente joga depois, um pouco depois. Porque esse squad é muito complicado, tá ligado? Porque o cara pegar mestre, aí é complicado. Aí cai muito cara, tipo... Morre eu e Peu. Tá ligado? Vamos supor. Morre eu e Peu. Vai sobrar você. Vai ser mais difícil se você matar um squad, tá ligado? Do que tá um duo. Tá aí o Peu e deitou ele. É mais fácil de matar um duo. Eu jogar contra o duo, tá ligado? Então, por isso que eu te chamei, mano. Mas depois nós jogamos mais uma. Beleza? Se eu já tivesse pegado mais uma vez na vida, eu não tava nem nessa preocupação aqui agora. Duvido. Só pra pegar a primeira vez mesmo. Só pro seu bando. Primeira vez só. Tá de boa. Mas pô, assim, mano. Ah, mentira que tá. Ah, não, véi! Ai, quase que eu tava indo por cima. Você viu, mano? Tava tudo certo pra mim pular em cima. Passou, véi? Vai, véi. Feio, véi. Ô, mano, ó. Você tem esse carro, não tem. Entra dentro do carro? Entra dentro do carro, pô. Vai lá, bobão. Você tá me... Oxi! Não, é pra... Vem cá. Ah, pode mais essa risada aí, velho. Qual foi, velho? Você tá dando risada minha risada. Não, naquele dia que você falou o bagulho lá, não me aguentei, não. Ó, 10 likezão já, mano, ó. 23 likes. Sem querer eu ativei o... O modo 3D na televisão, eu não sei como tirar agora, fudeu. Nem pra sua mente matar. Eu não tenho óculos 3D. Se sua mente bater, manda ela gravar pra me ver depois. Você apanha. Ué? O que? Ué. Ah, os caras lá embaixo me rajando, ó. Pera aí, tá. Dei muito peito em um. Ah não, mano, peraí que eu vou consertar, peraí que eu vou consertar o bagulho no emulador aqui, peraí. 79. Calma aí, não dá muita cara não, quando eu tô perto. Calma aí, deixa eu só mudar o bagulho aqui. Deixa eu só segurar aqui. Calma aí, porque quando eu vejo isso aqui a mira tá muito pra cima. Aí pronto, já foi. Peraí, eu tô chegando, deixa eu só ajeitar aqui. Não tá daqui se eu for, deitar onde fala. Pera aqui. Não sai o negócio doido não? Cuidado, vou cuidar das costas aqui. Pera agora. Ah, mano, vou deixar o sol aqui embaixo. Vai! Foca peito nos caras da guarita. Esse cara da guarita é mais fácil de dar a capa. Gritou um lá? Não. Acabaram de diabo com esses caras, velho. Qual foi, mano? Não tá pegando pix? Os caras tão bugando pixel. Cuidado, os caras. Nossa, mano, assim fechou pros caras as coisas. Ferrou. Vamos cuidar das costas, pô.
Esquece esses caras aí, vamos cuidar das costas. Senão a gente vai morrer pras costas. Eu tenho. Ai, tem. Mano, Meu céu, então. cala a boca, copyright, não importa. Cadê, mano? Eu tenho um raio, você tem. Não, você não tem. Pô, por que você ficou com a música? Ficou com a música. Ah, leve toda agora, rapaz. Vai ficar de preto. Calma aí. Você tá chegando agora ganhando 93 likes, 85. Isso, mano. Você, vou repetir o que você me botou aí, mano. Você que tá chegando agora, não sabe. 23 likes, vai ter x1 do cria, dos cria, beleza? Porque bater a meta, mano. Bater a meta aí, eu crio a sala. Sendo que eu não tenho sala, mas eu crio a sala. Não é um jeito. Já sei o que eu vou fazer pra seu canal crescer. Por quê? Live, vou botar assim, live todo dia de live tem x1 dos cria. Frega. Não dá tiro na. Cuida nas nossas costas aí que eu vou mirar na cabeça de um e vou atirar. E vou deitar um. Você só gosta de mirar na cabeça, né? Lá ele. Esses caras pulou um. Só peito. Deitei um só peito, pelo final de não, que misericórdia. Tô alugada. Você tem aqui já. Eu deitei um lá, não quis sinalizar não, deixa o cara salvar, foi muito peito, não tá. Tanque em gel. Ali, achei. Mano, olha essa safe, velho. A gente tem que tentar esses caras, a gente tem que tentar esses caras. Eu vou mostrar pra antena, calma aí. O cara já tá... Ó, tem cara na outra árvore. Ah, então é outro. Ei, mano, matou um. Porra, só ficou estudo. Ah, tá da árvore. Vem, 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 vem. Não vai morrer, velho. Eu tô morto. Estourei o gel lá, 99 no marcado. Hello Kit. Oxe, o cara sumiu. É a renda, esse cara é só da renda, não. Mano, ele. Eu tinha um colete 4. Gelo. Ah, não, mano. Correu. Agora, eu não tenho gelo, não tenho esquema nenhum. Eu fico assassinando. Vou ter que morrer com esse cara, velho. Eu não tinha nem como. Eu não queria morrer pro Gai, velho. Mano, é isso. Peguei a primeira do Udi. Quando eu tava perto da guarita, ele só me matou, velho. Mais 15. Peguei mais 40. Tá, pega. Mestre, é. Travi, rapaziada, não dá. Emoção, não dava. Deixa eu logar aqui pra ver quantos likes tem. Tem. Deixa eu dar esses likes, mano. Tem, ó, tem 9 likes, mano. Ó, posso baixar, vou deixar pra. A 20. Vou deixar pra. Eu quero. Você vai relogar? Não. Você falou é, na live. Relogar no celular aqui pra ver quantos. Deu. Bora. Pertinho do mestre. Mestre, rapaziada. Quantos pontos eu pego o mestre? É. Pego falta 60, 70, 80, 90. Falta 41 pontos, eu acho. Pelas minhas contas aqui de cabeça. Rápido. Bom. Quantos tá com quantos pontos pra. Pra quantos pontos, mano? Andares. Tá, pega. Porque falta muito ponto. Porque falta só 60 pontos pra pegar. Pra 60 não. 60, 70, 80, 90. Falta. Porque falta 100 pontos pra pegar de Mako. Era. Esse cara tá falando da guilda, mano. Deixa eu ver. Andares. Opa, beleza. Vou repetir. Opa. Botar, opa.
Beleza. Análise. Pronto, bora. Beleza. Tamo junto aqui, rapaziada. Análise. Análise. Os caras tirando like no dislike. Ah, mano, é isso, mano, tá ligado? Eu não li, eu, rapaziada, eu já cansei de falar aqui na live que eu não li que o pai dislike, tá ligado? Eu gosto de divulgar minha live. Fez quem quiser, dá like quem quiser, dá dislike quem quiser. Eu tô aqui pra me divertir, divertir quem quiser ser divertido. Entendeu? Se não entendeu, tamo junto a nós. Entendeu? Não. Tô com isso. Eu abro live por divertimento meu, tá ligado? Eu gosto de abrir live, eu gosto de interagir com vocês, eu gosto de jogar. Entendeu? E é isso. Então, se quiser deixar dislike, pode deixar dislike. Não, tô ligado? E é isso. Ó, oh, rapaziada. Opa, o que sim? Não tá. Vapu, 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 vapu. Vocês querem que eu tire chapéu? Ô, Pio, como é que eu vou falar com o Pio? Pio, quer que eu tire chapéu, mano? Por que Pio quer que eu tire chapéu, mano? Quer que eu tire chapéu, né, mano? Só porque meu cabelo é grande, né? Ô, Pio! Pio, Pio! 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 Tá surdo, ô Pio? É, véi. Ó, você quer que eu tire o chapéu? Não. Vou tirar o chapéu na live. Olha lá. Você tá na live? Tô. Vou tirar o chapéu. Meu Deus, meu irmão. Finalmente veio o purgatório? Tirei, tirei. Pô, mano, veio o purgatório. Mentira, não dá. Tem que apresentar em purgatório. Ô, Pio, viu o purgatório, mano. Uma vez na vida. A gente não. Ah, mas tem um lugar pra te cair. Já tem um lugar pra te cair. Amém, deixa eu abrir o chat aqui. Aí, bora. Poxa, caiu muito antes. O áudio tá muito bom, mano. Tá bom quanto antes não tá, né? Carequinha, tá aí fora, esses caras me jogando com esse careca, mano. Teu cabelo, mano. Teu cabelo. Quem tem cabelo não é careca. Você concorda, Pio? Quem não tem cabelo não é careca. Quem não, quem tem cabelo é careca. É. Quem tem cabelo é careca. É. Eu acho que não. Mas eu acho que é. Quem tá ligado, tá ligado, né, velho? Quem tá ligado, tá ligado. Quem não tá ligado vai ficar desligado. Quem tiver desligado vai ficar desligado porque eu não vou ligar. Eu também não vou ligar. Então ele vai continuar desligado. Tá ligado. É isso. Deixa eu bater aqui, mano. Ô, pior é, vem mais pra cá, velho. Onde você tá, velho? Ah, não, peraí, vai ficar ruim assim. Jumento não, jumento. Jumento é você. Análise. Quero loot, mano, tô sem loot. Tropinha, vocês querem que eu grave jogando o X-Tren diário, esses bagulho? Vocês querem? Jogando diário com minha line. Vocês querem ou não querem? Análise. Eita, Zé. Peraí. Aqui. Peguei esse par 12, é festa. Dá. Peraí, Zé, carrinho, velho. Só vim com carro, velho. Pô, mano. Que isso, pô. Dá. Eu só fico no carro, tropa. Quem não sabe jogar, só fica no carro. Tudo. Só pra quem não sabe, Peu é o Zuhak e não pegou o mestre. Aí não dá, né?
Ele já usou hack na vida dele. Eu que tirei ele do hack e chamei ele pra minha guilda. Entendeu? Eu que tirei do hack. É como se você tirar uma pessoa da droga. Entendeu? Como se você for tirar uma pessoa da droga, que é difícil. É difícil. Entendeu? É difícil tirar a pessoa da droga. Mas se você convencer ela com direitinho, você consegue. Entendeu? É difícil. É mais difícil do que no Free Fire, óbvio, que aqui é um jogo lá é real. Entendeu? É bem difícil, mas você consegue. Naquele tipo. Eu que tirei Pedro hack. Esse bicho tava hack. Aí eu disse assim: porra, mano, não sei se algo vai cair muito da hora. E falei assim: Pio, se você sair do hack, eu te chamo pra minha guilda. E você vai ver que você vai mudar. Mano, Pio usava arma na mão. Ele andava. Ih, que susto da merda. Ele andava com a arma na mão. Deixa eu tirar aqui, me pera aqui, que eu. Ele andava com a arma na mão. Não vê não, fica aí. Fica aí. Não dá. Não dá. Não dá. Não dá. Quê? Não sei. Deixa eu ver que horas são aqui. Não sei que horas são. Já. Pera aí, calma aí. Calma aí, mano. Calma aí, calma aí. Na moral. Calma aí, mano. Calma aí. Pronto, vai passar rápido. Vai. Vai, passa, você quer alguma coisa? Não, eu queria saber se ele. Não, já chegou. Eu acho que já. Eu posso ir lá pra casa dele? Vou andar daqui. Pô, tudo tempo. Eu que pensei que meu irmão queria passar. Ele chega aqui no meu quarto pra saber se o cara já chegou de um lugar. Que onda esse bicho, velho? Ó, 23 likes, rapaziada. Não, 23 não. 20 likes e eu crio a sala, mano. Eu crio uma sala aí. 20 likes. 23, 22, 23. É isso. Vai ter meta, rapaziada. Tipo, eu não posso sair aqui na sala, tá ligado? Porque senão eu fico no prejuízo, tá ligado? Sem bater meta, tá ligado? Aí fica aí, eu fico na merda, tá ligado? Só queria abrir live. Entendeu? Isso. Ele faz isso? Não, não faz não, mano. Eu não deixo. 15 likes? Não. Pô, 15 likes a gente bateu na passada. É muito pouco. 20 likes, mano. Só 5 a mais, só um pouquinho. Você fica no prejuízo, tá ligado? Não. A gente conversa. Vamos fazer um likezão aí que a gente conversa. Já. Já eu vou ver aqui quanto dia tá. Deixa eu ver quanto dia tá. Deixa eu ver. Olha, então dando conversa, velho. Se eu te dizer que eu não tava vendo quantos likes tinha, mano. Se eu falasse que era 15, eu tava lascado que já ia bater 15, mano, ó. Então parece que eu tava lascado agora, mano. Tá merda. Quantos bagulho tô? Eu não acho MP40, mano. Não acho nada. Mano, meu celular tá caindo todo segundo. Peraí que eu vou deixar ele aqui. Agora ele não cai. Me dá. Que boa. Que boa. Tá com que arma, pô? Ei, pô. Tá com o peu, miserável. Peu. Me chuchu. Peu. M60 e bobo. Você tá com 60 blá blá. Nepo. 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 Espera, velho. Espera aí. Aí não, Xavi, faz isso não, mano. Faz isso não, mano. Desbloqueia isso, mano. Desbloqueia isso. Desbloqueia aí logo, Xavi. Desbloqueia, mano.
Deixa, mano, pode deixar, deixa. Ele me xingou? Ele me xingou? Não vi ele me xingando, não. Ah, então tá de boa. Se não, eu tô com copyright, mano. Copyright de música, não. Copyright não. É danos alguma coisa que eu tava lendo esses dias, mano. Então não pode ficar se ligando na live, não. Entendeu? Não, eu tomo. Eu fico lascado também. Fico num prejuízo se esses caras xingando, tá ligado? Quer dizer, não sei. É. Vou ler os danos do em live do YouTube depois, rapaziada. É isso, mano, ó. 20 lequezão na espinha sala aí. 24x4. Calma muito, mas você está travando. Calma aí, deixa eu ver se voltar. Que eu pegar tudo, velho. Pra não deixar nada pra mim, velho. O teu. Eu. Chama surdo, né? Piu. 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 Eu. Mano, que raiva, meu cara não responde. Como é que o bicho é dano? Mano, ele tá fazendo de propósito. Tá fazendo de propósito. Quer ver ele falar, mano? Quer ver ele falar? Pio, se você não responder, você sai do grupo na próxima. Pio. Se você não responder, você sai do grupo na próxima. Esse bicho tá surdo. Tá bom, então ele vai sair na próxima, rapaziada. Então outra pessoa então. Beleza? Porque Pio 5 não dá pra chamar. Na próxima alguém entra no lugar de Pio aí, rapaziada. Pio, se você tá me escutando, manda dancinha. Pio, se você tá me escutando, manda dancinha. Cu. Por que você não tá me respondendo? Me responda. Análise. Se você pegar a arma aí, eu vou te dar um burro. Otário. Eu nem sei jogar com essa arma aqui, velho. Mano, ele Pio, não dá pra jogar com o Pio, velho. Ele não liga a call, velho. Ele fica ligando e desligando a call, velho. Que bicho feio. Que bicho feio. O Pio, velho, liga a call. Mas se fica melhor, deixa eu ver se fica melhor. Deixa eu ver melhor. O Pio, velho. Ah não, velho. Ele tá zoando. A gata, a internet dele. Ele ainda vai morrer pro cara, mano. Ah não. Deixa eu ver aqui. Vou pegar esse vídeo, se eu jogar desse vídeo não. Esse eu não deixei nem pegar mesmo. Deixa eu ver se tá melhor aqui. Live. Se vem cara e morrer, a culpa é de Pio.
É melhor. Deixa eu logar aqui. Que susto, velho. Caramba. Aí também. Tá melhor. Tô morrendo com o cara. A internet desse cara, velho. Saudado, saudado, saudado. Abatido. Com sucesso. Logo no mestre, velho, esse bicho com a internet. Opa aí. E ainda fala. Ai, eu quero pegar mestre. Ah, não, irmão. Pega, só peito. Ah, mano, 30 caras me atirando, não dá. Não sei jogar de Spy 12, mano. Não sei, mano. Carai, mano. E morreu. Pô, velho, esse jogador perde 12. Ainda o bicho ainda sai do grupo. Tem, mano, bicho ruim aí. Pelo não sabe jogar. Requer que eu expulse ele da Aguila. Vou expulsar ele da Aguila, né? Sou líder mesmo, vou expulsar ele. Tamo junto nisso. O Chequita, mano. Eu esqueci, velho. Cadê, velho? Ah, eles são 21, mano. Seu Pacheco. Não sei, velho. Não sei se foi Pacheco. Não sei. E não posso sair daqui. Ei, mano, pai. Chama alguém. Eu esqueci, mano, que hoje é quinta. Eu esqueci, velho. Foi, velho. Esqueci. Esqueci, velho. Por quê? Felipe, aqui tá. Ai, mano, deixa eu dar o vestido daquele aqui, peraí. Peraí, tá. Calma aí, velho, deixa eu dar o vestido daquele. Vou dar você e tal. Vou dar você e tal. Olha o nome do cara, mano. Sem pau. Insano, menino, não dá. Tal que tá de vestido líder. Falta chave. Deixa eu ver, vestido líder. Tal que já tá. Chave. É, promover ele. Pronto, Mac. Como é que eu jogo? Ah, tá, dá. Pronto, já foi, mano. Ó, agora vamos jogar um duo. Não preciso, mano. Me jogar com chavinho e quem não campera. Não vou hack. Tô triste que comecei uma partida achando que era hack e era clássica. Ah, não, velho. Ah, não, peraí. Calma aí. Pera aí, miséria. Vou bloquear essa miséria. Irmão. Aí, pronto. Bloqueei. Pera aí, calma aí, miséria. Deixa eu ver se encontra a menina aqui. Deixa eu ver se chama. Não dá, irmão. Cara, velho, tá. Ela foi jogar. Isso, mano. Ela não fez isso, mano. Tá. Pera aí, eu vou falar com o Pio aqui, mano. Ô, Pio. Net caiu. Não me diga. Pô, mas eu te digo, cara. Eu tô gadeando aqui, tropa. Pera aí, rapidão. Tem que gadear um pouco. Gadia quem, rapaz? Só que eu gadia uma pessoa aqui, mano. Não tá ali, não. Ô, Pio. Você aí, você me lasca, né, velho? Por quê? Chegou um duo lá. Eu com Spar 12. Não sei jogar com aquela arma. Deixa eu se pegar.
Porque eu não achei arma, mano. Volte minha live e veja se você acha outra arma aí. Ainda bem que eu ganhei mais um. Eu também ganhei mais 16, otário. Eu, mentira, eu ganhei mais 8, só eu acho. Calma aí, deixa eu chocar aqui um pouco. Eu vou dar risada, mano. Pô, mano, squad eu não vou agora não, deixa eu só pegar mestre. Porque squad é mais difícil, tá ligado? Tipo, por exemplo, joga eu, você, Chavinho e Pio. Aí morre eu, morre você e morre Chave. Fica só Pio. Será que Pio mata o squad todo? Não mata, entendeu? A gente morrer primeiro, tipo, 46, 45, 40, 30, 25, já era, mano, pra mim, tá ligado? Percontou e desanima. Mas, mano, falta pouco pra me pegar mestre, mano. Falta pouco só, rapaziada. Eu só vou jogar, já vou jogar com vocês. Calma aí. Ó, pensei aqui, mano, ó. Falta 20 pontos pra mestre. Calma aí. 30, eu acho, sei lá, falta pouco. Todas as partidas aqui eu e eu pego. Beleza. Eu jogo squad. Bota só uma. Eu morro. Não, mano. É, claro, todo mundo morre. Bota só uma, desculpa. Que eu tô procurando um negócio aqui. Pô, mano, vai dar merda, mas bora. Vocês vão ver que vai dar merda. Ó, me escute. Vai dar merda. Vai dar merda. Tá, ó, depois clipa que vai dar merda. Você vai ver. Eu vou ficar flodando isso no grupo. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai jogar com isso? Vai, tá atrasado aqui, velho. Vai dar merda. Rapaziada, vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Eu tô lascado. Sim, tropa, que tá perguntando do bagulho de delay. Eu já resolvi tá com 4 de delay só agora. 4 ou 5 de delay. Porque também não tem como, por causa do OBS. Já resolvi também no OBS, tá ligado? Eu já fiz de tudo. Só que de qualquer jeito vai ficar com um de delay. Beleza? Meu Deus, agora não vai, vou ter que segurar. Tá travado aqui uns 4 segundos. É, 4 segundos mesmo. Não tem como resolver isso não. De nenhum jeito, já tentei de tudo. Eu já fiz tudo que eu podia. Antes tava 400, tava 4, eita, 400 de delay, análise. Desgraça. Tava 30 de delay, 20 de delay. Mudou pra 4, tá ótimo demais. 4, 3 agora, 3. É, 3 e 5, 5 no máximo. É, no, 5, no máximo vai 5. 1 de delay, 1 e 5 de delay, 1 e 5. É isso, tá, a gente tá bom. Tava 10 de delay. Porra, 1 e 5 de delay tá foda. Eu, essa hora que a gente vai pular aqui é a hora que eu e o Pio tá com o cu na mão. Eita, não pode falar isso, rapaziada. Foi mal, rapaziada. Eu não falei isso que você pensou que eu falei. Não falei isso. É o que, Pio? Eita, tá tendo. Cadê? Não é você que não morria, Xavi? Quero ver agora. Quero ver. Bagaço. Ah, mas aí. Não, tá, eu também tô aqui, meu filho, eu não sou ninguém não, eu pelo menos te julgar. Vou invocar todo o meu chá. Olha lá, misericórdia do cara. Oxi, filho. Não, tá brincando não, agora eu tirar pra treta, não quer treta, não vai ter treta. Mano, tem cara na minha esquerda e na minha direita aqui. Quem morrer dá o caneco, tropinha. Eita. Quem morrer vai ter que botar o nome Jucimara. Como é que é? Será que eu tô fazendo aqui, Tabia? Que eu não quero morrer primeiro, não, por aí. Falando sério, se deitar, se cair, eu não vou salvar. Eu tô falando. Tô vazando já, Tropinha, tchau. Eu vou vir pra cá, tá ligado? Ô, Ítalo e Xavi, velho, vaza daí, velho. Tem um squad aí, vocês querem, viu? Vai ter que trocar o nome pra Jucimara quando eu botar Dima, quero saber. Bota, vai botar NB Jucimara. Eita, será que eu. Desgrava, fodeu. Tem cara ali, véi. Vai pelo mar, véi. Vai pelo mar, véi.
Eu não vou trocar, meu Deus. Não, eu vou botar o do pet. O do pet pode ser. Não, vai ter que ser seu nido, Jucimara. Dá, pô, não dá. Ele beija o Simara Gaga, não dá não, velho. É bom que você ganha like e acha que é mim. Não, o quê, filho? Cara. Aí eu morri de grama. Você me atirou no cara, meu coração de trilhar. Oxe, eu tô indo pela água quando eu sou besta. Pai. Vem, Pio, vem nadar comigo, Pio. Tô com a skate todo da água. Ah, não. Lascou, tô na água também. Ih, rapaz, meu mestre. Ei, desgrama, meu mestre. Calma, mas não morre não, hein. Felipe falou que ia dar merda. Eu ainda falei. Felipe, eita. Não deu. Era muito caro. A Beliva, que espão, né? Eu ainda falei, vai morrer nos 46, 47. Pode clipar, pode voltar lá, vocês vão ver. 46, 46, 40, falei. Agora eu vou camperar até minha morte. Vou camperar até minha morte, rapaz. Eu vou camperar até minha morte. Mano, se encontrar o Ele cara não aqui. vai botar Jucimara, né? Ele veio Jucimara. Diminui. Ó, se vocês estão com o microfone alto aí, diminui. Que se eu morrer aqui, eu vou gritar igual miséria, velho. Diminui o volume do celular aí que eu vou gritar igual miséria. Sei quanto. Eu tô com. Oxi. Um salão do couro, eu tô com um salão do couro, mas tá sentindo meu trabalho aqui, velho. Eu tô vendo se ela tá atrasada. Pivete! Um segundo de delay. Que é isso? Isso, coisa boa. Um segundo de delay. Eu tô falando aqui, eu tô escutando aqui. Um segundo de delay. Isso. Coisa boa. Tamo evoluindo sempre, rapaz. Tamo Cara, evoluindo mentira, você sempre. vai tomar um prazer agora, né? Você tá muito branco. É, tem que sair de casa um pouco. Tem que sair, né? Moeda do condomínio, não sou remédio. Isso. Análise. Pô, a gente poderia cair. Não, É, mas fica com essas caldolhas dele, velho. Quem. Não, peraí, que eu vou voltar lá e vou ver quem marcou lá. Eu vou ver quem marcou primeiro. Deixa eu ver quem marcou lá. Calma aí, que eu vou voltar lá e ver aqui. Vai, que eu posso me desconcentrar aqui. Olha na live, acho que foi Kaon que marcou lá. Pode ver. Acho que foi Kaon que marcou. Aí, peraí. Aí. Não, cai! Quem foi? Olha o que tá aparecendo aqui na minha tela. Você é o líder do salto. Quem é o líder do salto? Felipe. Calma aí, não, peraí, calma aí. Não, tô dizendo, não foi. Eu não tô dizendo quem pulou, não. Quem pulou foi eu, claro que foi. Eita, peraí. Quem pulou você aqui, ó. Tô vendo aqui, ó. Mas eu tô vendo aqui quem foi que marcou primeiro. E aí, Felipe, como é que você vai fazer? Como é que é essa história aí? Não, sim, foi eu que pulei. Só que eu tô dizendo quem foi que marcou pra mim pular lá. Essa é a situação. Entendeu? Tu desenvolva outra parada, não. Foi isso mesmo, me fala isso. Mano, que merda é essa, velho? 43 vivos já ainda? Já não, né? Ainda. Peraí que eu vou tomar. Tempo olho vocês aí que eu vou tomar um banho aqui, meu velho. Ai, que Alguém bom. Tomar banho? É, velho, tomar banho aqui. Segundo dele. Um, dois, três. Eita, acabei o banho, eu tomei. Mequizado. Mano, tô vendo, eu vou tomar um tapão na cara aqui. Eu vou ter aqui a live, ninguém tá marcando, se ficar com o mapa aberto aqui. Só tá eu aqui marcando sem pausa inteira, o mapa tudo. Aí você deixou o mapa e comigo. Tô vendo aqui, beleza, beleza. Aí eu deixei marcado sem foto. Então, análise. O cara ali veio. Agora complicou pra vocês, já. E aí? Cadê o cara? Oxi! Não tá com taxa não, mas você tá pegando o mestre. Arranca o colete do cara mesmo, defeito. Calma aí que o cara tá parado, velho. Foi. Defeito mesmo, Felipe. Felipe, se você mano. Felipe, tá na sua vega. Vem, vai ver o squad do cara todo aqui agora, irmão. Vai. Vai vir o squad do cara todo, velho. Tô lascado. Vou pegar esse CVD pra dar mais peito ainda. Oxe, eu ia dar um grito aqui tão grande, irmão. Quando eu morrer,
Diminui o volume, tô falando que eu vou gritar. Pra depois dizer que eu avisei. Eu vou gritar. Quando eu morro no bagulho, eu grito, começo a gritar, velho. Dá raiva, velho. Eu grito de raiva, não grito de tristeza, não. É totalmente tristeza. E é como? Escrava. Tive que camperar aqui no gás ainda com a sua barriga. Essa aí, rapaz? Que é isso aí, rapaz? Qual foi aí, pio? Tá no banheiro aí, pio? Fazendo o que no banheiro aí, pio? Qual foi? Esse bicho é meio estranho. Eu vou escrever até no chat aqui. Esse pio é meio estranho. Aí a camisinha! Eita, o que é isso? Bora. Ô Felipe, bota donate aqui, velho. Tem um real aí pra doar aqui. O que? Para com a homizera, velho. Faz assusto, corno. Chifrudo. Aonde? Cara, pera aí, viado. Pera aí, calma. Para, velho. Tá susto, porra. Tô pegando o mestre, desgraçado. Tá comediando. Bota donate. Como é que eu consigo fazer? Samarri. Calma aí, deixa eu ver como é que eu coloco o donate. Véi, esse gás aí teve uma atualização, ele tá dando 100 de dano, véi. É melhor você correr. Pera aí, véi, na moral, véi, qual foi? 100 de dano, irmão? Caralho, 100 de dano. Botei embora. Ah! Ah, desgrama. Ah! Aí, menino, é burro não, menino. Gastou um kit à toa, velho. Pô, aí, velho, eu guardo nesse kit, velho. Eu vou fazer uma macumba aqui, ó. Atum da. Quando eles brotarem na frente, você vai ver. Ele vai cair, vai ter um spider. Ele vai tomar uma bala de AK na cabeça. Eu tô falando isso. Que essa macumba pra lá, velho. Clipa isso aí que eu tô falando. Clipa isso aí que eu tô falando. Ou ele não vai morrer agora. Ele vai morrer com uma bala de AK na cabeça. Pode quem disse? Hora, quem isso. Disse? Eu marquei call de River Date. Eu falei. Tá vendo que não foi eu? Ei, desgraça. Só tá com o Diguinho no chat. Code de Vitro apanhando no chat. Carga roubada. Você quer apostar quanto que vai ter idiota aqui, velho? Não, sério, é código mesmo. Porra, ele vou apagar esse bicho. Código. Não, eu peguei aqui da live do Nobru agora. Desgrama. E ninguém pegou nada, pô. Não, joga lá, porra. Joga lá pra ver se pegar. Não fala. Ô, então, não fala isso não. Não fala isso não, que pelo idiota que ele vai fazer, velho. Se ele já não tá fazendo, velho. Pelo é doente, ele já deve tá fazendo. Se postar quanto? Para então, miserável. Os caras, mano. Aí, tropei uma live cheia de codiguinho, procurei. Muda o título da live, codiguinho de graça. Codiguinho. Olha os codiguinho, pai. Zero likes, eu mando outro codiguinho, já tá vendo? Eita, mano, você tá aqui porque não deu. Faltando só os codiguinhos, já levei 5 likes pra aquele codiguinho. São 3 colinhos da caçamba de legal e 2 da barbinha. E nenhum que eu não tenho. Ô, pai, 2 é verdadeiro aí. Agora você vai ter que ficar, sabe aí. 2 é verdadeiro. Tente aí, 2 é verdadeiro. Que coisa que fica, velho? Ah, você tá me acusando. Vou te processar, tô te falando sério. Tá aqui, você sabia, não? Virei desenvolvedor da Garena. Desenvolvedor. Tava viajando. Ô, velho, eu vou ligar pro Sérgio. Tropinha, pra quem não sabe, Garena fake aí, tropinha. O que se. Ó, primeiramente, vou ligar pros caras aqui, ó. Vai lá.
Cadê o banner ali, cara? Olha aqui. Vai lá. É, então é o seguinte, tem uns malucos aqui na ranqueada aqui da minha guilda. Estão falando que. Entendeu? Tá pego, olha os caras ali pulando! Olha o cara lá, filho! Eu não tô participando do desenvolvimento aí da Garena, né? Entendeu? Aí eu queria que você mandasse um áudio aí explicando pra esse pessoal aqui o que realmente eu sou o desenvolvimento da Garena, entendeu? Cadê o pano angelical? Esse bicho. Aqui, ele te ama, vai jogar o time no espírito. Aqui, ó. Pera aí, ó. Pera aí. Eu vou mandar aqueles que eles mandaram. Pera aí. Deixa eu só ver isso aqui. O que eu vou dar com a tia, idiota. Ah, não, velho. Eu não fiz isso, velho. Eu troquei famas por alguma arma. Pera aí. Deixa eu botar aqui. Você trocou como se fosse uma doce velha, velho. Meu doce velha, velho. Eu não fiz isso, não, velho. Aquela trocada de doce velha pra uma panas. Pô, velho, eu troquei sem querer, velho. Tô lascado. O Felipe tá segurando. Vai, Felipe. Pelo momento, eu faço de tudo, troquei. Felipe vai morrer com uma bala de AK na cabeça. Vai ser de blá, blá. Olha essa macumba pra cá, tropinha. Sai fora. Os caras tá fazendo a aposta de como o Felipe tá morrendo. Não é o quê? E aí, qual ele vai morrer de quê? Ele vai morrer como? E aí, que arma que ele vai morrer? Tá pega. Eita, de grande. Ai, eu tive o Resident aqui rápido sem querer, só pra fazer um aqui. Finalize, rapaz. Não, vou finalizar. Ô, calma, você não tá entendendo? Eu tenho 30 squads na minha esquerda, irmão. Deixa eu vazar. Eu não quero kill. Vai, vaza, corre, miséria. Eu não quero saber de kill, não. Finalizou ainda essa merda. Eita, que isso? Vem embora, cara. Vem embora. Vem embora. Ah, não, ele parou aqui. Caralho, ele já disponibiliza X1 dos cria. É isso. Na frente. Ah, não, puxei a arma errada. Você é morto. Porra! Não, véi! Falei o quê, véi? Eu falei o quê? Eu sou aí, rapaz. Puxei, mas o cara me matou com a arma. Menos 28, véi. Eita, miséria, menos 28. Eu não entendi nada, menos cara. Menos 20, meu coração. Menos 20, Felipe perdeu. Decepcionando Felipe Chat. Vou ter uma gastação legal aqui. Começa de novo aí, vai. Uma gastação legal. Você é maluco? Isso aí é fora? Bora, pô. Começa de novo, vai. Vamos botar outro modo aqui, Trapinha. Calma aí. Salve. CS. Melhor modo que a Garina fez aí, ó. Eu tô sem MMPzinho. Vamos botar um treinamento então. Não, CS é melhor. Pode chamar. Não é não, velho. Treinamento é melhor que eu quero pegar MPC aqui também. Sem medo, sem arrancada mesmo. Ô, velho. Velho, que vai dar merda aí. Mas bora, vai. Se a gente morrer no top 10. Eu, Chavin e eu mudo o nome pra Josimar. Eu tô falando. Agora eu vou e já comecei. Pronto, nem pra morrer, eu quero torcer pra morrer, pivete. Mentira. Não, mas calma aí. Se ficar top 10, a gente troca Josimar. Mas se a gente faz orgulho, é você que troca o nome só você. Aí não. O combinado, qual foi o combinado? Ó, largaram o combinado aí. Vocês nunca vão ver Chavin jogando. Pino do Não foi o combinado, droga. Não foi o combinado. Meu pai, eu vou ativar o Feliz Supremo, tá? Que isso? Agora que eu fui perceber que Felipe tirou o boné. Pronto, eu vou, Dropinha, vai. Se der buia. Só
aí, Ítalo troca o nome de Jusimara. Se é! Se a gente não dá boia, a gente dá o rabo. Pronto. Que isso? Agora é o quê, rapaz? Calma aí, que eu não escutei. Fala aí de novo. Não, é assim, ó. Tem tipo dar menos que top 10. Todo mundo vai ter que trocar o nome de Jusimara. Todo mundo não! A série só foi todo mundo, meu pique. Não, todo mundo menos Felipe. Todo mundo menos aí Felipe. Sim, aí sim, tá vendo? Então. Vou deixar aqui pra vocês, vou deixar aqui pra vocês aí, viu? Que o bagulho é com vocês aí. Ó, quem tá marcando aí, ó, quem tá marcando, você tá vendo que tá marcando. Você tá vendo que tá marcando. Beleza. Rapaz, vai dar bem. Para. Oxi, que bicho, velho. Eles marcam o lugar, vai falar. Calma, é uma miséria, velho. Ele marca o lugar e vai cair em outro, velho. Esse bicho é meio estranho, velho. Ó, outra coisa. Que bicho, se eu morrer, mancada. Outra coisa, quem morrer primeiro já troca o nome pra Jubileu. Caralho. Tem quatro caras na minha frente. Já peguei minha bombão. Fica junto, Felipe. Tem um solo aqui. Um solo, uma porra. Quatro caras. Eu marquei um aí. Brinque, quatro caras na frente de vocês aí, vá. Ele tá aqui. Fica junto aí. Não fala isso, não, véi. Tô com na mão. Vou... Aqui, boi. Capa no marcado. Quem vai lá é o coelho, Vete, não eu. Ô, mano, eu tô aqui no... Eu sou uma mira na cabeça dele. Vai! Eu tenho que matar o cara. Ô, vem cá, então. Pega o cara na costa aqui, velho. Ô, velho, o cara me miou aqui, irmão. Então, ei, dá pra você matar ele aí de cima. Tem um aqui na minha frente, aqui, ó. Qual foi? Tem um aqui na, em 105. Dá pra você matar ele aí de cima. Tem cara aqui, Chavinho. Tem cara comigo. Eu matei um de um squad e os caras tá brotando. Fica junto, velho. Tá todo mundo separado. Ô, Felipe. Eu matei um. Ah, são três. Grama. Não é mais top 10, não. Aleluia. Trocar seu nome pra Jubileu. Não é mais top 10. Não, é meu jogador. Vai embora. Eita, me deu menos 40. -2007. Ai, menos 2007. Pô, velho, eu e Chavinho não. Quero ver tua cara de nome. Cadê? É só eu. Quero ver trocando de nome, rapaziada. Não quer nem saber. Ítalo que tem que trocar de nome. Vai ter que botar MV Jubileu. O combinado era eu pegar de Ma4 hoje e você mestre hoje. Agora o nosso foco é pegar 50 pontos hoje e 70 amanhã. É isso. Peraí, falta quantos pontos, ó? Falta 100 pra mim agora, falta 100. Peraí. Vai se fuder, olha, vai se lascar, velho. Esses caras vão jogar sério. Opa, aí, vai embora. Chamar, Peu. Bora, Peu. Os caras, vamos jogar sério.
Pra merda, rapaz, vai jogar sério nada, vai te lascar, rapaz. Esses caras saem fora. Agora que os caras vão jogar sério. Ah, vai pra merda aí. Que onda desses bichos. Deu até calor aqui, peraí. Deu calor. Deu calor. Cadê a parte da começa? Pô, mano, era pra ter pegado água, mano. Era pra ter pegado água, velho. Deixa eu ver aqui, mano. Aqui estão dando todos. É isso. Esses caras, velho. Deu 1h20, rapaziada, de live. Daqui a pouco eu vou encerrar a live, que amanhã eu tô trabalhando, faço. Um slackzinho dos cria? Só se você criar a sala, meu cria. Se você criar a sala, nós já criamos a sala agora. Só não quero estar sem sala para comprar sala assim, basicamente agora. Nossa, cara, falta três likezão. Aí ela, nossa, cara. Ô, Piu. Piu. Ah, não, velho, Piu vai ficar nessa de novo, velho. Purgatório, coisa boa. Piu. Piu. Ave Maria do Rio. Ave Maria do Rio. Cara, engraçada quando eu gritei. Ei, é, claro. Análise. Esse grito aí, você é meu querido. Esse grito de befa. Gritinho aí de meio bimbada aí, velho. Não tenho preconceito, velho. Lá vem pra eu roubar meu loot, ó. Esqueci. Vou tô sem arma, vou tô sem arma. Só você? Você tá sem arma e acabou de puxar a arma aí. Qual foi? Agora, né? Então você não tá sem arma. Fica na casa. Fica nessa casa aí. Fica nessa quarentena. Aí você vai lootear e eu vou ficar aqui parado, beleza. Vem, filho, vem. Tem cara aqui. Boa sorte. Serão? Não. Vai, vem esse bicho. Vou parar de brincar agora. Meu coração vem na boca, velho. Ô, véi, para de pegar carro, miséria, velho. Esse bicho. Você vai lutear tudo, eu vou ficar aqui sem nada? O B. Não, Felipe, sacanagem, velho. Você quer que arma? Toma aqui, ó. Toma aqui, ó. Chega aí, Pio. Quinze like não, mano. Pra PSP, eu vi que eu tô tirando na minha cara. Nem pra você morrer aí de carrinho, Zé Motinha. Eu sou o pro player, ninguém me mata não. Não mata. No Squad lá, ele foi um dos primeiros a morrer. 17. A única pessoa que mata é gosto. Pensar no seu caso. Bate o 17 likezão aí que eu vejo. Que você quer, vai? Não, calma aqui, tá falando. Já vim. Tá plantando esses 17 likes, seu criação. Pensando no seu carro assim, né? Assim. 17 likezão. Olha o que é pra isso.
Ih, não. Ih, não. Ô, Pedro, vou jogar você. Rapazadão, não vou ver mais o chat. A gente já pegou o máximo do dog tag, velho? Não. Falta muito pouco, ainda só tô ainda tá cedo. Ó, vou focar sério aqui agora, rapaziada. Vou jogar sério. Não vou jogar brincando. Beleza, que eu tenho que pegar um mestre. Vem, cara de malfado. Não tô vendo o chat, rapaziada. Não tô vendo chat, não. Bora ficar junto, Pio. Bora ficar junto. Lá ele. Sério de Felipe aí, ó. Você e Pezinho quer sentar na minha motinha? Ei, Pio. Não. Você e João, quer sentar na minha botinha? Eu tô. Tu é, mano? Eu não tô nem pra México, eu já tô desafiante 5 já. Só ver, pra quem não sabe, eu rei do Bronze, tá ligado? Eu já peguei tempo global 8 vezes. Mentira, tropa! Ele já usou hack e não pegou mestre. Que desgraça! Tenho 8 NFA. O sonho dele. Ele tá contando o sonho dele, tropinha. Vai. Pode ver, conta o seu sonho. O quê? Pode continuar contando o seu sonho. Que história? Seu sonho. Tá de grama. Tá de cima de mim. Quase véio. Que mãe, pô. Eu, como eu sou um mobilador, né? Tem um mobilador. Ele gosta de mobilador, né, tropinha? Ele é. FA, 4 LBFR. Eita, Pio, tem cara lá em cima. Não vem. Tão tretando lá em cima. Tem um 20 Copa no Buru. Tá vendo, né, tropinha? Esse aí sabe falar a verdade, não sabe nem mentir, menino. A Copa no Buru só teve 2 edições até agora. E ele já jogou 20 e ganhou 20. Quem tá ligado, tá ligado. Né? Quem tá ligado, tá ligado. E quem então, tá. Então. Até skin você imita, da imita. Ah, tá. Só falta você tá com mira 2 também. Ah, tá. Eu tô de mira 2. Deixa eu ver aqui na lata. O meu tá muito atrasado. E claro que você usa pra televisão? Tô com preguiça de adiantar. Tô ficando assim pra olhar. Olha pra miséria, tô mostrando. Onde tá de mirada aí mesmo? Então. Olha o quê? Quê? É o quê, Zé? Isso aí que você pediu pra olhar. Não pedi nada. Você disse que ia ver a mira 2. Ah, tá. Só que ele não bate meio da cabeça, não. Tá com quantos selos? Pio. Tem hora. Tá com quantos selos? 40. Maxado, tropinha. Ainda bem que não vou pensar tropar a dropa pra ele. Você tá com 3, tá ligado? Tô com 15. Você tá de 4. Tô com 2 gelos. Você disse que dava de 4. Opa, não aconteceu. Sabe nem fazer lá atrás. A desculpa dele é que ele tá sem fone. Se apostar com ele. Tô sem fone mesmo, velho. Sério. Quer provas que eu tô sem fone? Quero. Pera aí. Pisa. Aqui, ó. Fala. Ó o carro aqui, Pio. Ouviu? Não. Tem cara aqui, não sai daí não, Pio. Não sai daí não. Os caras desceram pra mim. Droparam aí, foi, Pio? Zé carrinho. Desceu. Desceu aí? Desceu. Sobe logo.
Deitei um. Para de mentir, porra! Deitei o playhard, deitei o papaquinho, tudo fraco. Ah, esse bicho que quer pegar mestre, aqui. Como é que pega mestre com um bicho desse? Calma não, troca. Ó, pra isso, mano, farpou. Disse que você não troca, eu quero ver esse X1 insano. Ai, ai. Ah, não é pra perder fácil. Vira aí pra mim, Pio. Oi? Vira aí pra mim. Opa, minha, a live tá 50 e... Olha aí. A live tá 54 segundos atrasada. É claro, se usa televisão, adianta você ver que tá melhor. Não, fica... É, tô preguiça. Rapaz, você sabe qual é essa partida aqui, mano? Quando eu olho o chat, eu desconcentro. Será que tem hack? Se for criar sala, você vai falar... Ah, não adianta. Eu quero só criar... Ó, eu não reloguei ainda. Eu não tô vendo nada. Beleza. Não tô vendo nada. Eu não vi até qual. Eu só consigo Felipe ver. Felipe bateu 23 likes. Espera, né? Não. Se bater 23 likes. Não. O bagulho é 23 likes. Eu vou relogar. Se tiver 22, 23 likes, eu crio a sala. Beleza. 17. Deixa eu vir tá antes que eu tava olhando no chat. Se bater 3 likes, Felipe vai me dar conta dele. Já foi. Aí tá vendo, campeão. Já vim pediu 17. Só que 17 já vim. É muito pouco, tá ligado? Que eu fico me esforçando de comprar bicanha, cara, pá. E sempre bate 15. O máximo foi 22. Então eu quero bater um recorde, né, mano? 23 likezinho. Nos cria sala. Sem ideia. Beleza? Quem seguir Felipe, Felipe vai dar 50 gratificados por cada pessoa que deu like. Tênis angelical. Calça angelical. Cadê a camisa angelical? Não tem, eu tenho. Cadê? Mostra ela depois. Depois eu mostro. Eu tenho um boné angelical, tem uma bandana angelical. Tem outra PA aí, tá falando o sonho dele, hein? Eu tenho um boné angelical, vou botar bem por dentro. Olha lá. Gatinho ontem com X1, fiz um não, com um X3, foi eu solo, aí depois foi Back, Black e Dante. A foi 3x0 pra mim, pai. Ah, o sonho dele, Trapinho, tá falando o sonho dele. Não, mas é verdade, eu nunca menti na minha vida. Aí, Trapinho, tá vendo? Isso que ele chega no, nos pais dele e fala assim, pai, eu nunca deu cano aqui, tá vendo que ele mente? Não. Não, tá vendo? Você tá vendo? Você tá vendo? Tá vendo? Você tá vendo o que eu tô vendo? Tá vendo? Ah, nice. Vem pra cá, Pio. Relaxa, velho. Relaxa, beleza. Aí daqui a pouco, 5 segundos, tá aí. Pô, velho, tem gente que tá agora comigo, ele me ajuda aqui. Tá bom. Arte virou minha casa. Joga minha mãe na Itália. Joga meu pai na fazenda. Tá pega. É, deixa eu ver se tá pegando. Joga minha mãe na Itália. Você pegou o carro, Felipe? Porra, mas se lascar. Sou burro, fica aí. Sofia, não vou falar agora, eu vou me concentrar, vou só falar com o Pio pra me concentrar melhor. Ele vai
escada. Tô pera, Pio. Tá vendo? Pio sempre falou que ele faz, tá vendo? Tá pego. Ó, tem cara aqui, Pio, na frente aqui, ó. Pegando o balão. Pega aqui embaixo, rápido. A gente vai ter que matar esses dois. Não brinca não, bicera. Tem cara aqui mesmo. Dei capa nele. Botou gelo. Matei. Meu Deus, velho. Seu raio vai se lascar, Pio. Vai tomar naquele lugar que você gosta, vai, Pio. Tá com quanto de novo? 5. Só? É claro, eu não tenho dropadilo não, animal. Tô de falcão. Ó o cara aqui na frente, aqui, ó. Eu tô com 8. Tá, tem cara, é cara aqui em 345. Que susto! Ó, o cara aqui, Pio. Ó, caralho, o cara joga bem. O cara cagou capa, Pio. Mata ele embaixo, Pio. Bota gelo, boa, salve. Não, não, para de salvar, não para de salvar. Não, não para. Isso, boa, boa, boa. Calma, deixa. Bora avançar nele, bora avançar nele. Nós três e vai, avança aí. Vem, vem, avança nele. Coitado do cara, velho. Vacilou ele, pô. Em vez dele ruxar logo, né, velho? Então é pior pra você fazer o SP feitinho aí, ó. Que aqui na mão, eu não consigo não. Tem mais uma granada aí, pega essa granada aí. Eu sou o rei da granada, pô. Tem cara lá na. Como é que fala? Qual a granada ali? Ponte. Na ponte. É louco, velho. Esqueci o nome, mister. Embaixo também. Em cima. Embaixo também deve ter, mas em cima. Ó, o cara lá, ó. Lá do outro lado. Não tem renda. Deu escapa de ter ele. Você nem usa. Matei um. Tem um aqui. Tá de baixo, cuidado. Tem um peito lá no marcado. Poxa, por que não marcou, velho? Calma aí que eu vou lá. Será que tem? Tem cara de baixo. No lado aqui, Pedro. Cara de baixo, ó. Ele não sabe jogar de baixo, eu acho. Poxa, que cara, tem cara aqui. Ô, Pio, fica aí na escada, fica aí que eu vou marcar ele aqui. Marca os caras da escada. Da escada? Oh, da escada o quê? Da escada. Vou tentar matar esse cara aqui. Ah, mano, se tivesse gelo agora. Porque. Joga a Ah, não tem como deixar falar. Mas se tiver, vai bater também aqui. Saudade tá de Bart, cuidado. Se for, ô Pio, você joga do gelo, mano. Como se for. Como... Mano, tá muito miado, mano. Caralho, velho. Mesmo que um cara, mano. Ele matou um. Lá de baixo tá miado. Tem um cara atravessando lá. Matei outro cara lá embaixo. Matei outro. Será que tem? Um tiro ele, Pio. Ah, não, velho. Eu tô rindo da granada, tô falando. É, mano, dá. Você viu que o chat troquei agora? Oi, da granada. Mais 30 e. Mais 26 só. E ainda foi o que mais matei. Que me serve. Matei 4 pessoas.
Mentira, tá, mentira, mentira. Deixa eu entrar aqui na live. Um boiazão hoje, hein, troquei de alma. Insano, papo. Aí, ó, chavinha, a gente bagaçou. Ó, 18 likes, rapaziada. Isso. O total de diamante que eu tenho. Já foi 18, rapaziada, ó. 23, mano, 23. Ô, calma, velho. Eu já não tenho sala, mano. Eu vou ter que colocar diamante pra comprar sala, tá ligado? Então eu tenho que bater a meta. Eu não posso fazer isso de ficar... Eu não posso ficar acostumando a fazer, entendeu? Mas um dia, eu vou acostumar. Eu vou criar sala todo dia, tá ligado? Falta quantos pro mestre? Falta... Agora você viu, né? Eita, filho. Falta muito pouco ponto. Falta uns 60... Falta 30, 40, 50, 60, 70, 80. 90, sim. Vai ter 30 pontos. Quando eu falar que eu sou rei da granada, vocês têm que acreditar, pô. Vou começar. Salve, Nicolau, mano. Tamo junto. Fala, tô, Nicolau. Eita, barulho chato na minha erva. Qual foi, Nicola? Fala tu. Nicola tá na live. Tá. Se foi em relação a... Cheguei agora do trem. Tá, pega. Chegou agora, menino jogador. Isso, menino. Você tá vendo que o Nicola, velho. Porra, mano. Cadê uma dão? Um passe antigo. Não dá. Lamento, ele é um amistoso. Tô ligado. Eu lembro que você tinha falado sobre esse amistoso. Boa, bagaçar, hein? Bagaçar, fazer 3 gols, fazer só. Como é que você queria? Tá boa, rapaziada. Olha. Qual foi isso aí? Foi de novo, velho. Calma aí, calma aí. Ô, Pio. Faz de novo. Quando alguém te pega com você faz como, Pio? Faz de novo. Não, tá na live. Tá, não tá não. Faz aí, Pio, de novo. Não, aí. Eu não escutei não, Pio. E aí, como você tá vindo fazer de novo? Não sabe nem o que é então. Jogo meu pai na Itália. Eita, jogo meu pai, não tem nada a ver. Jogo meu pai na fazenda. Onde que você já tá, velho? É claro, tem que lutear, você lutea tudo. Tudo egoísta. Essa chavinha. Opa, aí, chave, farpou. Te chamou de ruim. Tô falando que ele tem lutear todo. Te chamou de ruim, Xavi. Eita, me deu a prima. É minha, pô. Não. Deixa eu vou ver. Jogando até... E essa parte desse terreno, velho? Sai daqui. Vou ver. Pô, velho, todo urubu, mano. Olha, o cara com MP40, o bagulho ainda tá reclamando. Isso mesmo. Deixa eu ver esse bicho. É só tacar rajar, matei. Só. A boca, copyright, não posso. Não pode cantar música, mas... senão tem copyright. Tô aqui, tô brincando. Aí quando morre uma miserada dessa, você sabe por que morreu. Porque o cara me atirou. Sabe? Leve tá massa. Muito obrigado, mano. Tamo junto. Eu sempre me esforço, tá ligado, mano? Pra trazer a live o melhor possível. Feliz. Pô, quem foi que falou esse que a live tá massa? Quem foi que falou? Brabox. O Brabox, velho.
Quando eu tiver jogando com o Felipe em live, aí sim vai ficar massa, doido. Não é, Felipe? É? Não sei como tal que eu consegue jogar com essa M 94. Ele é upbait, ele joga muito. Eu tô focando no mestre aqui com esse jumento aqui, né? O melhor do mundo. Melhor do universo. Você não tá vindo a live não, né, Pio? Ainda bem. Eu não tô o quê? Você não tá vindo a live não, né? Tô. Você tá vindo minha cara? Tá muito atrasado, velho. Ainda bem, velho. Você não viu minha cara, velho. Vou passar, pô. Eu vou desculpar o que você falou. Não vai. Logo, vamos na Itália. Cara, eu fico com raiva dos caras que bota... faz live gravada. É claro, fiel. Marquei. Olha. Aí depois eu vou jogar com vocês também, mano. Pode ficar de boa. Vai pegar uma garita, não vou ficar rodando não. Não vai dar merda. Vai agora sair aqui de baixo. Chega. É troco. A Felipe não consegue ficar sem jogar sem mim, velho. Tava chorando hoje, rapaziada. Eu querendo pegar a merda, você tem que me chamar. Tem um tal chorando. Eu falei, bora pegar mais que eu tô de uma 4. Aí chega, essa miséria tá com de uma 3, menino. Aí eu vou jogar com vocês mais tarde. Só pegar o mestre. Por causa de Brawlbox e tal. Tô brincando, foi culpa minha. Eu sei. Claro que foi culpa sua. Quem tá jogando é você. Eu nem percebi que ele estava longe de mim, velho. Longe não, mais ou menos. O geral bota aí hashtag P muito ruim. Rapaz. Mentira, não faz isso não, ué. Coitado do cara, e era foda. Deixa eu ver quanto live dura. 2 horas de live, tropinha. Eu posso até ser ruim, mas ele tá no troco. O que, rapaz? Opa aí, Telo, de novo, farpo. Pera aí, rapaz. Bem melhor. A partir você perguntou se eu tô assistindo uma live. Só foi passar agora. Tá, pega. Tá começando a flodar aqui. Cara, esse cara tá me chamando de novo. Cara. Chama de quê? É você, Pio, que tá subindo? Não. Não fala isso não, sério, que eu tava em outra parte. Ó os caras aí, ó. Ó os caras de VSS atirando aí, ó. Você fazendo graça. Só você viu. Se tá escutando, não volte a leve pro você vir. Você quer trocar essa 12.9 pra essa MP40? Essa MP40 tá como? Eu quero. Cadê, velho? Tô chamando aqui. Aí tá sério. Ainda bem, tropinha, que eu fiz isso. E tô com. Ô, véio, tô quase full. A MP40 tá quase full. Aí, eu tô subindo a hashtag aqui, eu peguei muito ruim. Rapaz, pô, não faz isso aí. Você tava tirando de VSS aí na estante. Esse bicho não quer pegar mestre, rapaziada. Desiste do mestre. Vocês querem ver meu setup, rapaziada? Ó, vou fazer um vlog aqui pra vocês aqui, minha cara. Ó, calma aí, minha cara. Calma aí, rapaziada. Calma aí. Ó, o Dory Vlog na live. Análise. Calma aí, deixa eu subir aqui. Dory Vlog.
Ó, meu setup aqui, ó. Ó, calma aí. O que sim? Só porque eu queria ver se sua tab, velho. Aqui, ó, calma aí. Ó, tem uma máscara aqui, tem vocês aqui no chat aqui, ó. Vocês aqui, ó. Vocês aqui, ó. Aqui, falando aqui, ó. Ó, o brabo aqui, sim. Aqui tem o meu. O. Tá quantos likes? A tela. O mouse. Ali tem o computador condicionado. E aqui tá o PC, mano. Aqui é o PC aqui, ó. Tá com quantos likes? Aqui, ó. Tá, isso é, mas é aqui que eu jogo. Humilde. Humilde. Sabia que veio falar isso. Você demorou de falar, pio. Você demorou. Ô, Felipe. Vai começar a falar. Tá quantos likes aqui a. A live? Tá. Peraí, que eu vou diminuir a tela aqui, rapaz. Ele fala, tá quanto like a troca? Amei, deixa eu ver. Ai, tá com 21. Não. Eu já gosto de gemer, né? Vai. Vocês perceberam isso? Ó, oh, foi eu que só percebi. Não sei se foi eu que só percebi. Mas ele gosta de fazer. Ah, ele gosta, tô ele gosta. Que é isso aí? O Felipe fica imitando meme cabrão. Rapaz, esse bicho fica me telando. Acho que esse bicho fica telando a tarde toda só pra ver, velho. Porque a moto. Eu sempre achei essa skin de M14 bonita, velho. Eu também. Não tem nada. É isso, Topieira. Deixa eu ver a troca. Samba não tá na live não, né, velho? Não sei. Tem quatro pessoas. Na lista, ela nem fala. Ai, Carica. Ai, Carica. Deixa eu baixar aqui, calma. Você escreveu jogando no. É, sua câmera tá baixa. Porra, Pivete, como você quebrou o cano? Rapaz. Calma aí. Se vocês quiserem ver, rapaz, eu jogando. Aqui, ó. Calma aí. Eita, me sumiu na tela aqui errado, peraí. Calma aí. Ô, Felipe, você só pode falar um não e um sim. Não, não vem com esses bagulho, não. Calma aí. A gente tá aqui. Pior que ele. Parece que eu não dá sei fora. Ah não, mano. Eu não gosto de mexer explicado. Não gosto. Muito ruim com o bagulho do teclado. Tá bom, você tá pior. Tá bom. Vamos dar. É, no teclado é ruim, não gosto não. Pior que ele parece com Duda, sai fora. Menino é feio, no é muito feio. Ô, véi, tem 14 vivo, viado. 3 agora. Primeira safe bateu agora, né? É a primeira safe ou é a segunda safe aqui? Segunda safe. É a última quarta. Ei, tropinha, pelo é muito retardado, não dá, irmão. Eu quero outra skin, velho, só pra ficar usando a minha própria. Eu não sei. Isso aí, tropinha. É isso, rapaziada. Foi o primeiro homem a chegar em Marte, velho. Tá bom agora, Verbox. Tá bom agora, câmera. Primeiro homem chega em Marte. Nem pra você comprar o bagulho do avião e só pra ficar. Ia ser massa, ia ficar lá. Você ia ficar lá sozinho. Pronto. Moro em Madrid, velho. Por aí, não. É meu pai, rapaziada. Meu pai vai ajudar aqui a live toda pra vocês. E aí, tio? Meu pai, ei! Meu pai! Vem cá, pai! Seria, tá ligado? Vem cá. Você tá aparecendo aqui, viu? Senta aqui. Ô, Pio, fala com ele. Ô, Pio, fala com ele aí, ó. Senta aí. Qual é o meu tipo?
Quem tá assistindo aqui? Aqui é a câmera, tô te filmando, tem live. Fala aí, Copeu. E aí, Peu? Acabou, tio. E aí, beleza, irmão? E aí, Bud? Mas eu sei que é ruim, só que não usa RPG. É, velho. É outro esse jogo, não vai. Olha o cara aqui, Felipe. Ah, velho, mas é tiro pra tu que é lá, peraí, irmão. Peraí, cara aqui. Tá pegando, tem cara aqui. Vamos trocar tiro. Toma, miséria. Tem um. Sai de corda. É miolo pra tu que é lado. Vai, bora. Deixa a porra desse aí, tá aí, o cara. O cara. Boa, Felipe. Sai fora. Tô pegando meu joque de boa. Olha pro lado de boa. Olha pro outro. Cadê o gel? Sumiu. Sumiu. É meu pai. Ah não, mentira. Larguei a minha 12 9. Eu pensei em morrer pro gás, Pio. Vou não. Vai não. Você tem pistola de tratamento, Felipe? Tenho nada. Ó o pistola de tratamento aqui, ó. Oi. Você é burro, velho. Eu tô muito burro, velho. Aí, velho, que bicho nerd, não tem nem como salvar, velho. 24 likes. Será que eu morri pro gás, velho? Tá porra, o cara aqui, velho. Ah, não, tava olhando pro chat. É isso que eu não gosto de olhar pro chat, mano. Perdeu o buio ainda. Mais 25. Como o cara deu buio? Sala, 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 rapaziada. Roda aí, tropa. Chubi, sala. Sala, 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 sala. Cadê Brabox, Brabox? Rapaziada, eu vou criar a sala, eu vou criar a sala. Mas peraí, deixa eu só chamar o Brabox. Felipe. Tiro, tiro. Oi. Oi. Eu vi seu pai me chamar de Buti. Pô, meu carro tava desligado, eu acho. Que merda, ele tava falando com você um bocado. Calma aí, deixa eu chamar o Brabox. Deixa eu ligar pro Brabox. Eu não tô cozinhando. Eu já tô classificado pra sala, né? Que eu sou melhor do mundo e tal. Mas estou gostando. Deixa eu ligar pra minha mãe que você quer. Pera aí, rapaziada, que eu vou ligar aqui pro cara pra criar uma sala aqui. Aqui é o dado dele, troca. Deixa eu falar aqui. Bravo, você tem alguma sala aí pra emprestar? Depois eu te dou de novo uma sala. Você pode me emprestar uma? Aí você joga também. Você quer? Se Xavinho for jogar, só pode pagar blá blá. Oh, o time vai ser aleatório, as pessoas que entrarem. Você entra aí no jogo, entra aí no jogo. Beleza, peraí que eu vou te chamar. Fica só aí. Peraí, rapaziada, que eu vou abrir o chat. Pronto, abri o chat aqui ao vivo, rapaziada. Chama a surtada. Calma aí, mano. Deixa eu ver aqui. Ó, chama ligeirinho já ficou, só foi falar em sala. Só foi falar em sala, chama já, ó. Vou ficar, mano. Brabo, ô brabo. Você me presta uma sala? Sim. Você vai. Só, você cria a sala com a senha que eu vou botar aí no chat. Peraí que eu vou tirar aqui. Vou no chat, pega minha televisão sem chat.
Não, no chat do ba... do da aqui. Não, não, não vou. Peraí, peraí, calma, rapidão. Peraí, peraí. Ó, assim aí, ó. Assim você bota esse eu. Você me manda? Calma aí que eu vou mandar. Você bota essa assim. Qual é assim, ó? Nice. Eu vou criar o grupo e vou te chamar e você já entra na sala comigo, beleza? Beleza. Bota a mão ou não? Viu. Beleza. Pronto, ó. Deixa eu liberar essa área. Como é que ele vai me chamar? Deixa eu só trocar as habilidades aqui. Vai. Me chama aí pro squad, me chama aí pro squad. Pronto. E aí, bote? Deixa a porta certa aí, por favor. Eu ainda tô em live, por favor, pra não ficar fazendo barulho. Pronto. Ó, Barbox, você já pode criar a sala. Bota munição infinita no não. Beleza? Munição infinita. É, me manda nos amigos. O quê? Assim? Assim é que você quer? Isso. Não aceita ninguém pro grupo. Fala tu, Chavin. Pronto. Eu vou copiar que eu acho melhor. Pronto, aí copia. Marcar uma dessa. Pronto. Vocês aparecem no TV. Já pra ela. Quando eu trago, para. Calma, mano. Calma. Munição infinita sim, né? Uhum. Ou não? Não, bota a mão no seu infinito não. Você tem que entrar na sala, mano. Tem que ser 4x4, compa. Todo mundo que tá na live jogar, mano. Ah, não, velho. Não colocou munição infinita no módulo, não. Ah, colocou. Ó, o chat tá na tela, beleza? Ô, o ID tá na tela. Vou esperar vocês colocarem ID. Vou esperar vocês colocarem ID. Vou esperar vocês colocarem o ID aí na tela, hein? Ó, já eu vou falar a senha inteira. Tá na... Ah, sim, peraí, esqueci, mano. Calma aí que eu vou liberar. E deixa na tela, rapaziada. Trolei. Calma aí, deixa eu tirar aqui. Tudo nervosão, né? Querem pegar ID. Tira. Você quer tudo nervoso, querem pegar ID. Vou botar ID na tela em 5, 4, 3, 2, 1, 0. ID tá na tela. Entra. Eu vou botar a senha. Aí, rapaziada, calma aí. Quem foi que acertou? Ah, tá, que susto. Calma aí. Não sei. Ok.
Calma aí que eu vou botar o ID na tela, rapaziada. Calma aí, sim, eu vou botar na tela. Captura de tela, eu vou tirar. Como é que eu tiro? Eu vou editar aqui. Mano, isso agora não, velho, na moral. Cadê? Aqui. Como é que eu coloco aí? Botar. Tá na tela, ó. 46. Vou tirar pra vocês não verem. Vou tirar. Uma dica, 46. Calma aí, rapaziada. Vou fazer um bagulho bacana, mano. Peraí. Vou botar aqui. Deixa eu ver aqui. Calma aí, mano. Calma, tem que ter calma, rapaziada. Tem que ter calma. Isso é muito chato, irmão. Tô achando esse computador totalmente complicado. Calma aí. Só bem organizado, velho. Isso, cara. Vou deixar bem aqui no canto. Assim, eu vou liberar aqui. Vou deitar na tela. Vou colocar aqui, aumentar pra quem é cego. Deixa eu ver aqui se vocês conseguem ver. Calma aí. Consegue, consegue. Ó, oh, vou liberar o ID, hein? Assim, vou liberar assim. Vou liberar a senha. Em 5, 4. 3, 2, 1. Sou muito chato. Assim aí, rapaziada.
Senta aí. Assim, ah, tá aí. Entra que entra. Não entrou, vai ficar sem entrar. É isso, rapaz. Agora bora entrando aí, rapaziada. Entra aí em geral, hein? 3x3, 3x3. Pronto, pode dar cobra box. Go, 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 go. Pô, mano, você tava sem tela. Oi. Depois você me manda, viu? Beleza. Ó, não vale duas vectores na mão, viu, rapaziada? Não vale duas vectores na mão. E bate panela, hein? Bate panela. Não vale duas vectores na mão. Bate panela. Mano, não tô focando peito não, mano. Só dá peito nessa merda, mano. Como é que ele me matou aqui, mano? Caralho, como é que eu não matei, mano? O gelo não tá saindo, só tá gelo em pé, não dá ainda. Boa, caralho. Eu tô bugadão. Ô, chefe, velho, me perdoa, meu velho. Não tava focando peito, mano. Os caras vão achar que eu tô focando peito. Eu não tô focando peito, não, mano. Porque não sei jogar com essa arma, meu. Foi mal, perdoe. Foi mal, perdoe. Quer dizer, né, mano? Não sei jogar mais com nenhuma arma desse CS. Arte virou, né? Ah, não.
Tá, pega. Meu colete, velho. Pera, Box, olha meu colete, Pera, Box. Oi? Olha meu colete. Rapaz! O cara é bem capaz. Troca nunca, rapaziada. Ô, Pio, olha meu colete, olha meu colete. Vale 2 novas? Vale não, vale não. Não, oxe. E nem 2 vectors. E nem óbvio. Tá correndo, qual foi, qual? Qual foi, velho? Calma, não veio comigo, não é? Aí, meu capa. Deu capa, mano. Tava sentindo dele. Espera que ele dê capa, não. É, meu, leva um tiro e ele corre, velho, igual um jato. Ele leva um tiro e corre como um jato, meu filho. Você tá com esse eliminou pro gás. Agora ele vai. Meu Deus, cara, que feio. O cara fica meia hora luteando, meia hora mandando emote e ainda chega na costa. É, pega. Trapinha, não seja o que sabe, mas eu vou. Quem for contra ele vai sofrer, meu irmão. Vai sofrer tanto peito. Nem sei, nem gosto, mas vou jogar. Tô treinando meu. Feito
tinha analógico no mínimo. Deus, cara. Não, é farpa. Olha lá, tropa. Esse cara é farpa aí. O Sad, logo o Sad. Vou pegar uma agora só pra matar sobre o Sad. Boa lá. Boa logo, chefe. Boa logo. Eu não paro de correr, velho. Ah não, velho. Porra, velho. Vamos deixar ela finalizar aqui, velho. Não deixa eu finalizar, velho. É, velho, pelo menos finalizar, velho. Que medo, não dá pra jogar. Não dá pra jogar. Ei, foda, moço. Deixa eu finalizar aqui, velho. Depois vocês matam o cara, velho. Depois vocês matam o cara, faz o que quiser, mas deixa pra mais finalizar aqui, velho. Foda, velho. Esquece, falso Saturno no final, os caras vai matar. É foda, mano. Foda, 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 foda. Não, vou deixar ele custar, sai, deixa ele custar. Porra, mano, o cara me atirou, esse filho da. Vou dar, pô. Não me deu peito. Bora, dá pra fazer emote. Não é pra fazer emote, tropinha. Fazer emote, tropinha. Meu Deus, velho. Ô, Felipe, se eu tiver uma carta pra criar, ó, se o Xavi entrar, eu não vou deixar ele jogar. Eu nunca vou deixar ele jogar, então. Mano, vem que cara. Mãe, velho. Não joga nada, ainda fica passando. Só corre. Essa aqui é sem bater panela, né? Duas velhas, esses caras estariam no hospital agora. Essa aqui é sem bater panela, né? Sem bater panela, tá bom. E mil é sempre sem bater panela, não é isso? Ô, me dá a couve aqui, viu, velho? Me dá a couve aqui, deixa eu ver. É sem bater panela. Acho que sim, velho. Porque não X1 é sempre sem bater panela, velho. Se começar a chorar depois que matou, eu tô não. Tô falando logo, tropinha. Nosso X1 é sempre mil sem bater panela.
Ó, o site tá ruxando aqui. Me deu capa aqui, mano. Deixa eu ruxar aqui. Tomei as costas já. Mano, meu colete, mano. Não tem medo, cara. Você já viu faca no peito, velho? Nunca vi isso, velho. Ele matou as duas kills com capa, com peito e as outras a outra. Ah, mano, feião. Os caras tão focando no peito, tamo focando peito agora, tá, pô. Pra focar peito, né, meu tropinho? Vamos focar peito. Os caras querem focar peito, nós focamos peito também. Vale, uma só vale. Beleza. Os caras querem focar peito, nós focamos peito também. Foi o capeta agora, Tapia. É bate panela, bate panela. First blood. Esse bicho vai começar a correr, né? Eu vou focar tanto peito nesse bicho aí. Mobile na minha mão não corre. Se salvar vai tomar, Xavi. Se salvar vai tomar. Se salvar vai tomar. Ela vai tomar. Sai. Vai abrir a box, confio. Bora, miséria. Ai, buguei. É o que, rapaz? Mais uma capa. Não faz. Eu que crio, mas Xavi não vai jogar, não. Toma na cara! Toma na cara, troca nunca. Ativei o resist, Tapia. Ativei o resist. Tô brincando. Tô brincando. Vou criar outro depois. Ô, Brabux, guarda pra amanhã. Você pode guardar pra amanhã? Essa menina tá ligação, né? É homem. É homem? É. Quer dizer, não sei se ele corta por dois lados, aí não sei. O cara me tirou, velho! Eu nem bati nela, cara! Aí não. Oh,
Ei, acho que ele tirou sem querer, tirou sem querer. Tira o gelo, não tinha morrer pro gás, tira o gelo. Tira o gelo, tira o gelo, tira o gelo. Tira o gelo. Tira o gelo. Acho que eu ia tirar sem querer, sei lá. Tirou sem querer, ele me deu todo o ódio ainda, só me metiu. Tá aqui, Robox, tá aí atrás da... Olha aí, ó. Tá aqui atrás do gelo. Agora ele abriu. Tá relando o kit, tá relando o kit, mano. Boa. Ai, mas a bandeira. Eu vou tirar esse boné, tropa. É o chapéu que tá aqui, não tá deixando eu ganhar. Tá de boa agora, só feio. Vou colher aqui, vai pra você ver. Vem cá. Tá desgrama? É, comer. Brabox, olha aqui, Brabox. Olha aqui, Brabox. Eu comprei já. Não, só olha o colete do cara. Essa é a situação. Espera que eu vou ajudar. Vou ajudar. Espera que tô chegando. Mano, esses caras não. Oh, esses caras não sabem puxar a capa não, mano. Não, toda hora bandeirão. Oxê! Oxê, tá batendo panela pra me salvar. Caralho, mano, esses caras não sabem. Oxi não, velho, pera aí. Ah, velho, eu fui de bocão. Sai, velho, porra. Bocão não botou todos esses caras, velho. Olha, não bateu só vim, tá muita bagunça, velho. Verdade, tá muita bagunça, filho. Mano, tá bagunça, velho, tem que ser pelo menos dois caras só, três caras, mas que pra peito. Ah não, velho, vai tomar cu, porra! Porra, velho, caralho! Os caras ficam me atirando. Bora, miséria! Cara, me deu muito peito, irmão. Mano, esses caras só. Ó, oh, e farpa ainda. Pelo menos foi eliminado. Os caras não dá capa, velho. Só dá peito. Vou dar uma aula deles pra subir capa. Vou dar uma aula pra eles.
Vou dar uma aula, tá? Primeiro eu tenho que dar uma aula pra isso. Você não sabe subir capa, não. Mano. Caralho. Não, o moleque veio em mim só assim, ó. É isso. Eu também vou chegar assim agora. Eu quero contar aquele side lá. Caralho, não vou com aquele cara de calça rosa, não, filho. Pelo amor de Deus. É isso, eu vou com ele só pra dar peito nele, de propósito. Caralho, chegou em mim só, ó. Vem cá. Dei muito peito nele, velho. Falei colete. Ô, velho, eu dei muito peito nele, irmão. Você não tem ideia. Dei peito de propósito. Pode clipar também. Dei peito de propósito porque tava dando peito também. Tava dando peito também, vai lá. Tem que levar pra as ideias. É isso mesmo. Eu vou com o charinho, eu vou. Tem que levar pra as ideias. Olha, mano, tá me matando sem bater só aqui. Salva aqui, Felipe. Peraí que tá chegando. Ah, mano, se bater só aqui, velho. Aí não, aí é pica. Que porra, mano. Que chato, velho. Bateu sequinho, velho. Porra, chatão. Eu vou contra ele, eu vou contra ele. Bora, véi! Bora, irmão! Agora ele não quer bater! Ô, na próxima eu vou bater esse soco, mano. Como é que é? Que longe, gente! Que longe, cara! Que tá indo pra frente, mano! Boa! Bicho! Ah, burra, rapaziada, não fala, pessoal. Ó, dei peito no side, porque ele tava focando peito em mim e no cara ali também. Dei peito só pra avisar, zero peito, não, rapaziada, tipo, o cara joga bem pra caralho. É isso, rapaziada. É, você bateu isso aqui, né? Esse aqui é sim. Vai ficar todo mundo junto, vai pegar geral direito aqui. Bora. Os caras estão tudo até lá na live, entendeu? Chegou aqui, olha esse cara agora, os caras estão tudo na live. Do outro lado, safado, é você mesmo. Vou trancar aqui. Ah, não, velho, que gelo falei pra ele já. Já gelo. Não se tranca. Esse bicho vai tomar muito peito. Tiro. Boa. Salve. Salva aqui, ó, filho. Calma aí. Não tem como, velho. Esse cara tá tudo aí. Já vim eu aqui. Já vim muito perto do Skype. Já vim pra de alguém do Skype. Eu tá. E ele sai do pé. Cuidado. Calma. Muito perto do Skype. Meu Deus. Eu pensei que ele tinha descido lá em cima. Agora ele vai ruxar com ódio. Ah não, mano. Aí depois esses caras chega lá no grupo. Esse aqui é o grupo, ó. É o seguinte, quando acabar a live, os caras vão criar o grupo, ó, pessoal, os caras...
É engraçado, os caras criam o grupo, aí chega lá dando risada. Ah, e aí, Felipe? Se achando porque ganhou. Aí olha o que os caras fazem, mano. Olha o que os caras fazem, velho. Olha o que os caras fazem, velho. Engraçado. Que isso, mano? Tamo até atirando. Pô, velho, é muito ruim esses caras, velho, que ficam atirando. Para de atirar, velho. Pô, os caras não saem para quieto um segundo, mano. Porra. Tá com medo de bala, quero nem saber. Bora, Sad, tá com medo de bala. Caralho, bagaçou, filho. Pra cá nunca! Porra, mano, é foda isso. Sai daí, mano. Vem pra cá, velho. Vem pra cá, velho. Vem pra cá, mano. Vem pra cá. Ah, não, o poeta tá aqui, o poeta tá aqui. Felipe, salva aqui. Pre. Vem cá, vem cá. Ele tá pra salvar, tá pra salvar. Boa. Salvar o caralho. Ah, oh, não vou salvar também. Ó, oh, não vou deixar. Eu matei ele. Não vou te salvar. Não. Senão, tá ligado? Esse cara vai ficar zoando, tá ligado? Ah, ele me matou por querer. Me matou por querer. Achou que era tu. Salva aqui. Calma aí, mano. Já vou matar, né? A última vez? Vai, vai, matei ele, matei ele, matei ele, matei ele. Boa, porra, isso, cara. Eita, difícil da pega. Tá, pega. É isso mesmo, já vim, matou a tropa, também matei ele. Toma, pega. É isso mesmo. É isso mesmo. Alguém compra um colete e um tipo de presta atenção, eles vão me matando agora, tá? Vai me matando agora, cuidado. É, cuidado, bota gelo, vai botando gelo. Ó, rapaziada, tô imitando o Chavinho. O Chavinho dá peito, eu dou peito também. É isso, né, pra ser assim? Vamos ser igual o Chavinho, vai rapaziada. Vai vir com peito, vai vir com peito. Olha lá, quer ver? Matou, tá? Eu vou correr pra trás, eu tô ouvindo. Ô, o Chavinho tá querendo me matar, mano, socorro. Não salva. Tô vendo. Calma. Por que vai salvar o Chavinho? Você matou ele, foi? Você matou o Chavinho? É, vem me matando, filho. Vem me dando tiro, dei três capas mesmo. Sai fora que ele vai te matar também. Foi, foi, eu matei ele, matei ele. Ele veio correndo atrás de mim. First blood. Ah, mano, que isso, velho? Ah, mano, é nóis. Ainda tá faltando. Mano, é muito peito, mano. Meu Deus, cara. Mano, o dois me matou, velho. O dois. Meu colete. Ó, pelo lá, troca nunca. Só mata com
quando a pessoa tá aqui e matou esse, essa Carol aí. Tá no chifre, mãe. Agora deixa eu te perguntar uma coisa. Quem não troca muito foca no peito, troquinha? Digita aí no chat. O squad dos caras tá focando peito. Vamos pelo certo. Os caras começaram a focar peito e a gente focou peito também. Beleza? Agora me fale. Os caras querem farpar, mano. Os caras ainda querem farpar, mano. Deixa eu ver o cara aqui. Olha lá, tropinha. Olha lá, tá farpando aqui, ó. Vai abrir aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Ó. Calma aí, deixa eu chamar ele aqui. Deixa eu falar com ele aqui. Calma aí. Qual foi, mano? Fala. Fala. Fala o que tu tá falando lá. Troquei de nome, só falei tu aí falar isso. Falei, foda-se, peito. De boa. Valeu. Valeu aí, mano. Desculpa aí pelo peito. Ih, de boa. Falei o quê, mano? Esse cara ainda me pediu desculpa pelo peito. Não. Só peito. Tô feito, então sai fora. Agora me falha. Esse cara não vai falar desculpa. Aí eu não aguento não, Tropinha. Aí eu não aguento não, Tropinha. Mas é isso, Tropinha. Valeu pela livezona de hoje. Tamo junto. Ó, 3 horas de live, mano, pra vocês. Tamo junto. 3 horas de live. 2 horas e 50 de live já. Tamo junto. É nóis, rapaziada. Obrigadão geral. Vou dormir que amanhã eu trabalho, beleza? Tamo junto, rapaziada. Beijão pra vocês mesmo que deixou o like. Beleza? 3 horas de live. Seu Vinho, seu lindo, ó. Chave, seu lindo, ó. Beleza, ó. Valeu a todos, beleza? Deixa eu, calma aí. Pronto, tem que fazer exclusivo, né? Deixa eu tirar isso aqui. Calma aí. Tira isso aqui. Tira isso aqui também. Aí, pronto. Isso aqui. Tá, porra. Não tome susto. Colocar a máscara que tá muito perto de mim. Vai pra lá. Vai pra lá. Beijão a todos, rapaziada. Obrigadão pelo like. Beleza? Obrigadão mesmo. Tamo junto. Até amanhã, que dia? Amanhã é sexta, amanhã tem live. Vocês querem live amanhã? Ah, vocês não falam nada, seus motos, ó. Tamo junto, rapaziada. Valeu. É nóis. Mais uma vez, esqueci, deu errado. 1, 2, 3 e...